consideração a quem está aqui, né, a nossa compromisso com a pontualidade também. A gente começa a conversar hoje um pouquinho. É a primeira aula. Meu nome é Andrea Giacomo, eu sou coordenadora do Departamento de Pediatria Ambulatorial da Sociedade de Pediatria, sou pediatra geral, trabalhei 15 anos na UTI, na pediátrica, mas nunca deixei de ser pediatra geral e de trabalhar com crescimento e desenvolvimento nos consultórios, no consultório, e é o que eu faço, me dedico hoje. Então, a gente está começando o mês da criança, e a nossa ideia é trazer temas que são importantes para as famílias, para a discussão, e vão ter vários temas relacionados ao crescimento, ao desenvolvimento, a uma infância saudável. Hoje a nossa convidada é a educadora Ana Lúcia Machado, do projeto Educando Tudo Muda. Eu tive o prazer de assistir algumas aulas dela e de me deliciar com esse trabalho que ela faz sobre a importância do brincar com a natureza. E a gente, né, como pediatra, é sempre otimista, né? A gente acredita num futuro melhor para as crianças que a gente cuida. É impossível a gente não pensar de outra forma. Então, a gente vê pais se dedicando, né, Ana, no consultório, no dia a dia, pais que mudam a rotina de vida que eles têm para se dedicar e abrem mão do tempo, né, das vidas deles, para investir nessas crianças que estão aí crescendo, que vão ser o futuro da humanidade. Então, a gente, como pediatra, tem esse olhar sempre acreditando no melhor para o nosso mundo, por mais difícil que a situação pareça, né, por mais difícil que a situação esteja, a gente sempre tem que acreditar no mundo melhor. É a nossa tendência acreditar nesse mundo melhor. E começa aqui com o cuidado da infância. Então, muito obrigada, Ana Lúcia, pela ter aceitado o convite. Muito obrigada por preparar essa aula para a gente, pelo seu tempo e por estar disposta a conversar aqui, não só com pediatras, mas com pais, mães, cuidadores. Muito obrigada. Em nome da sociedade, da diretoria da Sociedade de Pediatria, doutora Renata não conseguiu entrar ainda, tem os contratempos, né? Mas a gente agradece e muito feliz de estar aqui. Ok, boa noite. Quero mais Quero uma mais. vez agradecer, doutora Andrea, pelo convite, honroso convite, e é um prazer aqui poder falar de um tema também que me encanta tanto. Vocês me ouvem bem? Ok. Então, eu sou Ana Lúcia, fundadora, sou educadora, escritora, fundadora da plataforma digital Educando Tudo Muda, desde 2016, que desenvolve conteúdo para conscientização de pais e educadores sobre o universo da infância, procurando valorizar esse período, essa fase inicial de vida, entendendo que é um tempo estruturante e com foco nessa reaproximação, eu falo não só da criança, mas do ser humano, né, à natureza, ao mundo vivo, ao mundo natural, né? Um dos primeiros projetos do Educando Tudo Muda é o Play Outside, Alegria de Brincar na Natureza, que são encontros em família, em parques públicos aqui da cidade de São Paulo, onde eu moro, para promover o brincar livre, em contato com a natureza, e essa interação entre pais e filhos, resgatar as brincadeiras tradicionais. Esse é o projeto Play Outside. E eu sou autora, em 2019 eu publiquei o livro A Turma da Floresta, Uma Brincadeira Puxa Outra, que é um livro infantil. E na sequência, que eu digo que é um filhote, né, que veio desse livro, do trabalho que eu comecei a fazer em cima dessa publicação, nasceu o livro do educador Brincando com a Natureza. Então, assim, eu quero começar com uma proposta da gente fazer uma viagem ao tempo. Eu vou ler um texto poético e queria que, no decorrer dessa leitura, cada um pensasse na memória uma lembrança de uma brincadeira de infância. Tudo bem? Então vamos lá.
O texto chama-se De que é feita a infância? De peito de mãe, de colo de pai, de abraço de tia e brincadeiras de tio, de sorriso e carinho de amigos, vizinhos e professores, de histórias e comidinhas de avós. De que é feita a infância? De manhãs ensolaradas no parque, no tanque de areia, de sombra embaixo de árvores, de caminho de formigas, borboletas e joaninhas em folhas, de flores e canto de passarinhos, de bolinhos, de pingos de chuva, até temporal em tarde de verão na varanda, de pés descalços na grama, na lama, na areia, de castelos na areia, na praia e banho de mar. De que é feita a infância? De banho quentinho, de oração ao pé da cama, de contos de fada, canções de ninar, de beijo de boa noite. De quintal com um pouco de terra, de balanço, bolhas de sabão, de sorvete, bola, bicicleta e pequenas travessuras. De que é feita a infância? De cabana no meio da sala, embaixo da mesa. De pular corda, amarelinha, esconde-esconde, pega-pega, corre com tia, batata quente. De rituais de celebração, aniversário, São João, Natal, de irmãos, primos e amigos, de sonhos, imaginação e descobertas. A infância é feita de calor, amor, presença, brincadeiras, histórias, canções. Natureza, encantamento, fantasia, experimentos, hipóteses e muitas perguntas. Então, assim, eu vou retomar com vocês essa lembrança que cada um encontrou, né, na sua memória. A gente vai falar lá no final, eu quero retomar isso, tá bom? Então, eu vou dar início aqui a uma apresentação que eu preparei para falar sobre a importância do brincar na infância. E eu começo dizendo, né, que esses primeiros anos de vida da criança é uma etapa estruturante. Ela é, a gente pode dizer que é como a fundação de uma casa, né? E é sobre esta fundação que vai se erguer, então, que cada um vai escrever a sua própria história, a sua biografia. Tá? E quais são os tijolos dessa casa? Eles têm muitos tijolos, né? Mas eu poderia aqui dar destaque para o afeto, para as interações sociais, para a relação com a natureza e o brincar, que vai ser o nosso foco, então, né? E para a gente começar a entender um pouquinho, né, esse brincar, eu quero trazer uma citação do filósofo holandês Johan Huizinga, que diz que antes do homem se tornar homo sapiens, um ser pensante, e homo faber, aquele que faz, o homem se constitui como homo ludens, um ser lúdico, que brinca, joga, interage de forma lúdica conforme a sua realidade. Tá? Já Barthes, ele diz que o homo ludens é a base para o homo sapiens, que é uma outra forma de dizer o mesmo que o Huizinga, né, disse aqui. E essa imagem aqui, que é uma pintura do Renascimento de um artista holandês, ele retrata, né, a sociedade aqui da época, uma sociedade que valorizava muito esse lúdico. Né? E há estudiosos que se debruçam sobre essa pintura e já enumeraram mais de 80 brincadeiras. Então, eu deixo até como uma sugestão, né, de um exercício, a contemplação desse quadro, para a gente ir aos poucos, né, descobrindo as brincadeiras, resgatando, né, porque ela mostra muito brincadeiras que fazem parte desse universo, né, da nossa ancestralidade, né, e que se ao longo da história foi se perpetuando, né. E o que é o brincar? Então, eu selecionei aqui
para mim, dois autores que trazem abordagens assim, amplas na minha concepção sobre o que é o brincar. Um é um psicólogo norte-americano, Peter Gray, especialista no brincar, que diz que brincar é a maneira pela qual as crianças adquirem estrutura física, emocional, intelectual e social. Ao brincar, é possível praticar habilidades que serão necessárias para a vida adulta. E Rudolf Steiner, que é o que concebeu a antroposofia, que é o fundamento da pedagogia Waldorf, né? Ele diz que o brincar representa a liberação de uma atividade que deseja se libertar do cerne do ser humano. Então, portanto, o brincar, ele é uma energia que se encontra dentro. E eu gosto muito aqui de, às vezes, desmembrar assim, as palavras, porque eu acho que fica bem mais claro, né? Então, brincar libera uma ação, gera uma atividade, cria um movimento do corpo, um movimento de corpo e de alma, a criança despende, gasta energia, né? E ativa no brincar a imaginação e a criatividade. Então, é isso que a gente entende como um brincar gerador de saúde, né? Como um brincar que promove o desenvolvimento integral da criança. Tá? E, então, o brincar ele está na base natural do desenvolvimento infantil, é uma necessidade biológica da criança. E a gente já, desde os primeiros meses, já vê esse impulso do brincar na criança, quando a criança olha para a mãe, quando toca no rosto da mãe, e quando ela já começa a descobrir, né, ter no seu próprio corpo um brinquedo, descobrindo as mãos, e quanto tempo ela fica ali naquela contemplação, naquela brincadeira de mão, que vai desenvolvendo essa coordenação olho-mão, até que ela descobre também os seus próprios pés. E o seu corpo, então, se transforma no seu primeiro brinquedo. E o brincar, ele é uma linguagem de conhecimento. É através do brincar que a criança conhece a si mesma, né? Como eu falei, ela descobre o seu corpo, ela descobre emoções, ela descobre seus próprios interesses, as suas paixões. O brincar como um conhecimento do outro, né, das interações sociais, da formação dos relacionamentos, né, e como um conhecimento de mundo. Então, a criança como um ser, né, sensorial, como um órgão todo sensorial, ela passa, então, a aprender, a conhecer, a aprender esse mundo por meio dos sentidos. Né, usando os seus sentidos, tá? Por meio da materialidade de objetos, do contato com objetos, né, como eu falei, do seu próprio corpo também. Tá? E esse brincar como linguagem de conhecimento, ele cria vínculos, conexões. Tá? E eu quero citar aqui mais dois autores, um deles é Vygotsky, que vê no brincar, ele fala que no brincar a criança sempre se comporta além do comportamento habitual de sua idade, além do comportamento diário. Então, o brincar, como aqui Vygotsky coloca, o brincar como um desafio para a criança. Né? Ele diz que no brincar é como se a criança fosse maior do que ela é na realidade. Então, aqui como uma ideia de superação. No brincar, o brincar propõe para a criança se superar. Né? Ele diz que como no foco de uma lente de aumento, o brincar contém todas as tendências do desenvolvimento sob forma condensada, sendo ele mesmo uma grande fonte de desenvolvimento. Então, o brincar como um potencial, um potencializador desse desenvolvimento integral da criança. Já o Winnicott diz que a brincadeira ela é universal e é própria à saúde.
facilita o crescimento, conduz aos relacionamentos grupais e pode ser uma forma de comunicação. Então, assim, o brincar, ele promove o desenvolvimento físico da criança. Tá? Ele gera atividades corporais, ele promove a coordenação motora, grossa, né? E aí, dessa coordenação do corpo como um todo, até chegar na coordenação motora fina, nas mãos, que é o que vai ser necessário, né? Para a fase lá do aprendizado formal na escola, né? Ou brincar como promotor do equilíbrio, né? Da destreza corporal, do domínio espacial e da força muscular, desenvolvimento da força muscular da criança. Né? Essa primeira infância, a gente chama assim que é o ciclo do movimento. Né? A criança tem necessidade diária de expansão e de atividades, né? Que promovam essa movimentação corporal. Né? A Organização Mundial da Saúde, ela diz que as crianças entre 1 e 4 anos precisam se movimentar por pelo menos 3 horas por dia, né? Engatinhando, andando, balançando, pulando, sendo que as crianças de entre 3 e 4 anos, dessas 3 horas, 1 hora deve ser de atividade intensa, né? De transpiração, aceleração da frequência cardiorrespiratória, nas brincadeiras de pega-pega, de esconde-esconde, né? Então, assim, não precisa de uma academia, né? Eu acho até que ainda vão inventar uma academia para criança, né? Mas é no brincar que a criança desenvolve essas atividades todas que são necessárias, né? Para o seu desenvolvimento, né? Em termos de desenvolvimento emocional, o brincar, ele promove esse lidar com as emoções, né? O conhecimento de si, experimentar os próprios limites, o ganhar segurança, a autoconfiança e o desenvolver a resiliência, né? Já em termos de cognitivos, o brincar, ele promove, ele gera as narrativas pessoais, repertório. Então, lá na frente, no ensino formal, quando a criança entrar nessa fase do letramento, essas narrativas pessoais, esse repertório, esse contexto, ele vai ser fundamental para os processos de aprendizagem. Né? Eles vão ser, assim, a partir do momento que esses conceitos abstratos começam a ser apresentados, essas narrativas pessoais, esse repertório todo que a criança adquiriu nessa fase inicial através do brincar, é ele que vai ancorar esse desenvolvimento cognitivo da criança, né? Ele que vai ancorar esses conceitos todos abstratos, vão passar a fazer sentido ao encontrar um corpo vivido da criança, né? Então, ele promove a busca de soluções, de resolução de problemas, ele ativa a imaginação da criança, né? A concentração, que é primordial para o aprendizado, né? E a motivação para o aprendizado, né? A doutora Ayres, que é terapeuta ocupacional norte-americana, ela fala que todas as capacidades acadêmicas, e a gente tem uma preocupação tão grande com as capacidades acadêmicas das crianças, né? Mas ela diz que essas capacidades, elas são fruto final de experiências motoras, sensoriais, ricas e variadas durante a infância. Né? E o desenvolvimento social, e no desenvolvimento social, o brincar, ele promove as interações sociais, né? A comunicação, a assimilação das regras sociais,
convívio, viver em sociedade, né? A percepção de diferentes pontos de vista, a capacidade de negociação, o trabalho em grupo e a empatia. E sobre o aspecto, né, das brincadeiras em família, o brincar, né, ele é um fortalecedor desses vínculos afetivos. Então, a gente vê que a importância do brincar também em família. Né? É importante a criança também ter o seu momento lá quietinha, sozinha, do brincar sozinha, mas no seu canto, no seu quarto, mas como também é importante esse brincar em família, a presença plena do pai, da mãe, né? E essa escuta ativa. Então, a criança, ela tem uma linguagem verbal, mas ela tem uma linguagem também, uma comunicação não verbal, que no decorrer das brincadeiras, elas expressam e os pais podem fazer essa leitura de coisas que estão lá no interior da criança, que ela expressa na brincadeira. Né? Tem uma citação, que agora não lembro o nome do autor, mas diz que numa brincadeira, durante a brincadeira, a gente conhece muito mais uma pessoa, um ser, do que 3 horas de conversa. Né? Então, o brincar ele é revelador da subjetividade da criança, né? E eu gosto muito de ressaltar o potencial lúdico que existe na cozinha e a oportunidade que a gente tem de trazer as crianças para participar desse momento, né? De não chamar a criança apenas a hora que a refeição está pronta, mas chamar a criança para ser participante. Eu sei que é difícil, eu sei que nessa vida toda agitada, né, que a gente tem, o estilo de vida, né, do homem contemporâneo, essa pressa, né, que está sempre nos chamando para a próxima atividade, para o próximo compromisso, mas é importante esse tempo de qualidade em família e a gente aproveitar, então, chamar as crianças para ser participativa da vida da casa, né? E a cozinha como esse potencial lúdico, né? Eu gosto muito desse pesquisador. Ele é pioneiro na pesquisa sobre o brincar, o psiquiatra norte-americano Stuart Brown. Ele tem um instituto do brincar que ele fala que crianças tolhidas na sua necessidade de brincar, elas apresentam dificuldade de decodificação do mundo. Né? Ele diz que brincar bastante na infância gera adultos felizes e bem-sucedidos, que a capacidade de continuar nutrindo esse ser lúdico ao longo da vida, nos mantém a nossa saúde e a nossa jovialidade. Tá? Ele tem 2 estudos importantes, que um é em cima de processos de criminosos em série, tá? Onde ele diz que a maioria deles, nesse estudo biográfico, né, desses criminosos em série, ele diz que a maioria deles mostrou ter brincado pouco, quase nada durante a infância. Né? E outro estudo com ratos, onde mostrou que animais filhotes privados do contato social tornaram-se arredios e assustados e sem a capacidade de lidar com ameaças. Né? E ele diz que brincar desenvolve músculos e habilidades sociais, fertiliza atividade cerebral, aprofunda e regula emoções, faz perder a noção do tempo, proporciona um estado de equilíbrio, ajuda a lidar com as dificuldades, aumenta a expansividade, favorece as conexões entre as pessoas. Ao brincar, a gente ativa o lado direito do cérebro, que está ligado à criatividade, à emoção, imaginação, intuição e subjetividade. Tá? E como as crianças brincam hoje? Eu gosto muito dessa charge, porque ela mostra a década de 70, né? Onde então, uma mãe está puxando a criança para voltar para dentro de casa, né? E o que a gente vê hoje é a mãe no esforço, né, de levar a criança para o lado de fora, porque as crianças estão
muito entretidas com os dispositivos digitais, né? E o norte-americano ativista pela infância, Richard Love, que é autor de um livro que eu recomendo muito, que é A Última Criança na Natureza, de lá eu extraio esse depoimento de uma criança que diz: prefiro brincar dentro de casa porque é onde há tomadas, né? Já Peter Gray, que é um outro pesquisador desse universo lúdico, ele é psicólogo da Universidade de Boston, ele cunhou esse termo, né, o transtorno de déficit do brincar. Ele diz que desde a década de 70, o brincar vem, né, num declínio, ao passo que a depressão infantil, os transtornos de ansiedade, as taxas de suicídio entre as crianças vem crescendo. E ele faz uma relação, né, entre esse declínio do brincar e esses transtornos mentais, né, de ansiedade que vem acontecendo entre as crianças, que vem aumentando entre as crianças, né? Então a gente vem e pergunta, né? As crianças estão brincando menos hoje, né? Então é fato que, e tem uma pesquisa de 2016, encomendada pela Unilever, sobre o valor do brincar, que mostra que sim, as crianças têm menos horas para brincar nos dias de hoje, né? E a gente vê uma redução dos espaços, é fato, as crianças perderam um importante espaço, que é a rua, né? Que é onde as crianças brincavam com seus pares, as crianças brincavam um pouco distantes da supervisão dos adultos, e isso trazia uma qualidade diferente para o brincar, né? Com isso, as crianças perderam a liberdade, a autonomia. Hoje há um aumento do consumo recreativo do digital, né? E uma coisa importante, né? Um reflexo, as crianças nesse início de vida, ela é um ser imitativo, né? E elas estão vendo no adulto, né, um reflexo cada vez mais desse afastamento do lúdico, desse ser lúdico. Então, nós, enquanto adultos, estamos refletindo para as crianças um ser menos lúdico, né? Então, eu enumero aqui como ladrões do brincar, como sabotadores da infância, despotencializadores da infância, o letramento precoce. Então, hoje, as crianças estão sendo cada dia mais cedo introduzidas a esse processo do letramento, né? Há hoje uma pressão maior escolar. Então, décadas passadas, o ano letivo ele era menor, a carga horária escolar também era menor. As crianças levavam para casa, as crianças menores levavam menos deveres escolares, né? O que permitia para ela, ao chegar em casa, ter mais tempo por brincar, né? Então, hoje a carga, a pressão escolar é maior. O outro ladrão, né, do brincar é esse uso precoce e excessivo das telas. Então, a gente vê hoje bebês já, os dispositivos digitais já na mão de bebês, né? Os bebês já aprendendo esse touch, né? Esse virar das telas, né? As agendas lotadas das crianças. Então, hoje as crianças elas têm um tempo mais estruturado, mais organizado pelos adultos, por conta, né, desse estilo de vida contemporâneo, né? Onde a gente, pai e mãe, saem para o trabalho, né? E resta oferecer para as crianças mais tempo na escola, né? Com esse tempo mais estruturado. Então, as crianças têm as aulas extracurriculares. Então, quando elas não estão nessas aulas extracurriculares na própria instituição escolar, elas vão para a natação, para o judô, né? Para a aula de inglês, para o balé, né?
E o confinamento e nesses ambientes fechados. Então, todo esses afazeres da criança está sempre em ambientes fechados. 90% do tempo das crianças hoje é dentro em ambientes fechados, tá? E com tudo isso, um afastamento da natureza, né? Hoje, 80% da população brasileira vive em centros urbanos, o que configura esse afastamento da natureza. E tudo isso junto e misturado, né, leva a consequências para o desenvolvimento infantil, que é a inatividade corporal, o sedentarismo, a obesidade. Uma em três crianças hoje, até 5 anos, já apresenta um excesso de peso, né? O declínio dos sistemas motor, com a baixa motricidade, o muscular, com o decréscimo da força muscular da criança, tudo isso já é assim comprovado por meio de estudos e pesquisas, tá? Esse decréscimo da força muscular, ele acaba acarretando uma má postura da criança, o declínio desse sistema também sensorial. Então, hoje a gente vê crianças que têm aflição de pisar descalças em areia, pedrinha, na própria grama, crianças que têm nojo de tocar em alimentos pegajosos, crianças que têm problema no tomar sol, com vento no rosto. Então, tudo isso denota essas questões do declínio do sistema sensorial, né? O desequilíbrio emocional, que o próprio Peter Gray já nos mostrou aqui, eu apresentei, né? As dificuldades de aprendizagem com a falta de concentração, a hiperatividade. E problemas que hoje já a miopia parece que é uma coisa já até pandêmica, né, no mundo inteiro, a dificuldade de sociabilização, essa questão crescente do bullying, né, que está aí no universo infantil. Então, tudo isso são as consequências desse declínio do brincar, desse afastamento da natureza, tá? O professor Carlos Neto, que é da Universidade de Motricidade de Lisboa, ele é autor de um livro que eu também recomendo muito, que é Libertem as Crianças. Ele fala sobre essa geração de analfabetos motores, né? Então, ele diz que as coisas mais elementares, que é do ponto de vista da motricidade fina ou grossa, elas tiveram eles estão tendo um atraso significativo, né? Ele diz que crianças, isso é uma observação dele, né? Como educador, de crianças de 3 anos, que ao fim de 10 minutos de brincadeira livre, elas já se sentem cansadas, né? Crianças, de 5 e 6 anos que não sabem pular de um pé só, de 7 anos que não pulam, que não sabem pular corda, crianças de 8 anos que não sabem amarrar o tênis. Por isso que ele fala dessa geração de analfabetos motores, né? Então, assim, o que que a criança precisa para brincar, né? A gente, enquanto educadores, enquanto pais, a gente precisa garantir para a criança tempo, né? O tempo livre, que eu chamo ócio criativo, né? É onde a imaginação vai encontrar um espaço para que ela possa se manifestar, né? Nas invenções, das brincadeiras das crianças, nos brinquedos. A gente precisa garantir, as crianças precisam de espaço para brincar. Tanto o espaço dentro é importante, né? Dentro de casa, como o espaço ao ar livre, né? Seja na varanda, no quintal, nas escolas, lugares ao ar livre para as crianças brincarem, né? Elas precisam de materiais, elementos naturais, objetos do cotidiano, e vejam que eu não falei que as crianças precisam de brinquedos, tá? As crianças precisam sim de materiais, mas elas precisam de materiais do próprio cotidiano. Quantas vezes a gente não vê, a gente já foi testemunha, acho que todo mundo já foi, da criança ganhar um brinquedo
e ela se encantar mais pela caixa, né, que embala aquele brinquedo do que com o próprio brinquedo. Por quê? Porque a caixa oferece para a criança muito mais oportunidades de brincadeiras que ela mesma inventa, né, do que o próprio brinquedo, que muitas vezes é aquele brinquedo que gera passividade na criança, onde ela é apenas espectadora ou apertadora de botões e fica ali passivamente vendo o que, que aquele brinquedo faz. Tá? E a gente precisa oferecer a liberdade para a criança, né, brincar de forma espontânea e livre. Tá? O brincar, a gente pode ver como um processo, né? O que eu chamo de brincar em quatro tempos. Então, a criança, primeiro, ela tem uma ideia, né? Por exemplo, brincar de cabanas. E aí, ela passa por um segundo tempo, que é da elaboração desse brincar, que é reunir os materiais que vão fazer possível essa brincadeira de cabana, né? E aí vai para um terceiro tempo, que é a execução. Então, reunindo todos esses materiais, ela vai organizar no espaço esses materiais para, então, desfrutar da brincadeira, que é esse quarto tempo. Então, quanto tempo é preciso para a criança poder percorrer esse ciclo, né? Esse processo todo do brincar, né? E aí, o que potencializa o brincar da criança? Então, eu digo que o brincar livre, em contato com a natureza, ele potencializa o brincar da criança. E o que eu chamo desse brincar livre, né? Essa brincadeira não direcionada, supervisionada por adultos, né? É esse brincar automotivado, autodirigido, de livre escolha da criança, espontâneo, tá? O brincar da natureza como um potencializador, porque ele promove estímulos multissensoriais para a criança e ele ativa todos os sentidos ao mesmo tempo, né? E o brincar com os elementos da natureza, os elementos não estruturados, né? Que propicia a criança inventar brincadeiras e inventar brinquedos. Então, no livro que eu publiquei, A Turma da Floresta, Uma Brincadeira Puxa Outra, ele conta a história, né, de um grupo de crianças que brincam durante uma tarde num parque, né, e que ao longo dessa tarde, nessas brincadeiras, eles vão brincando com gravetos. E quando eu falo da importância do brincar com elementos não estruturados, né, no decorrer dessas brincadeiras, nessa história, um simples graveto vai se transformando em vários brinquedos e brincadeiras no decorrer das brincadeiras das crianças, né? Ele vira espada, ele vira varinha mágica, vara de pescar, né? E essa é a riqueza do brincar com os elementos não estruturados, né? E o brincar na natureza, eu digo que ele é um potencializador das brincadeiras, porque ele coloca as crianças frente ao imprevisível, né? Então, é um animal que passa e que chama a atenção da criança, é o inesperado, né? É um tronco caído no meio do caminho, que vai proporcionar para a criança situações desafiadoras, onde vai exigir, né, uma adaptação a esse elemento surpresa, vai colocar a criança para testar suas habilidades físicas, vai confrontar crianças com seus limites e uma coisa super importante, né, vai estimular que a criança aprenda a calcular riscos, né? Vai desenvolver o autocuidado, a resiliência, né? Então, por exemplo, numa experiência como essa, de subir em árvore, está implícito esse testar as habilidades físicas, né, da criança se confrontar com os seus limites, aprender a lidar com, a se superar e conquistar, né, a confiança e a superação.
né? Correr riscos, né? Que é o super... E quando a gente fala de riscos, né? A gente fala de riscos, de consequências aceitáveis, né? Que é ralar um joelho, por exemplo, né? E o professor, aquele professor que eu falei, o Carlos Neto, ele chama muita atenção para isso, que ele fala que hoje as crianças não ralam mais os seus joelhos, né? O que era sinônimo de uma criança brincante, né? E aqui o brincar como experiências, uma oportunidade da criança experimentar papéis sociais, né? Que é aquela, as brincadeiras dela experimentar as profissões, né? Então, brincar de médico, né? O brincar de engenheiro, o brincar de professor, né? Então, as brincadeiras propiciam isso para a criança, tem essa riqueza, né? Um brincar que imita a vida, que elabora a realidade, né? E o que eu chamo aqui, que é interessante na observação do brincar das crianças, é esse estado de brincar. O que é isso, né? Quando a criança, ela está plena, ela está inteira na brincadeira, né? É corpo, mente e o coração integrados. É a criança num estado de concentração e de foco. Então, hoje fala-se muito no mundo corporativo do estado de flow, né? Que é a concentração profunda. E a criança, nessa brincadeira profunda, nesse estado de brincar, ela está nesse estado de flow, né? Quando ela perde a noção do tempo, né? E esse brincar, esse estado de brincar, ele nada mais é que uma meditação ativa, que promove a autorregulação da criança, a elaboração dos conflitos internos, tá? Então, o brincar, ele promove as habilidades socioemocionais, autoconhecimento, autocontrole, a proatividade, a empatia, promove as competências, as tão faladas competências para o século 20, do século 21, né? Que é a comunicação, a colaboração, a atividade, o pensamento crítico. O brincar é um treino para a vida adulta e é a base do viver criativo, né? Do adulto. E aí, assim, o que vocês veem nestas imagens, né? Por exemplo, nessa imagem, né? Aqui, para mim, essa imagem, ela mostra trabalho em equipe, né? A participação, a colaboração, o respeito e muita concentração, né? Nessa outra imagem aqui, eu vejo a capacidade de gerir riscos e a superação de desafios, né? Nessa imagem, eu vejo um laboratório de experiências, de experimentos, de pesquisas, né? Então, para finalizar aqui, sintetizar, por que brincar é fundamental, né? E aí eu enumerei que o brincar, ele movimenta o corpo, ele ativa a imaginação, ele estimula a criatividade, desenvolve a inteligência, desenvolve a autonomia da criança, promove as interações sociais, estimula habilidades socioemocionais, ajuda a desenvolver a linguagem, melhora a saúde física e mental, aumenta a confiança, facilita o aprendizado e inibe a agressividade, né? E aqui, então, eu quero voltar, né? Vou aqui finalizar a apresentação e gostaria... não sei se eu tenho alguma outra coisa aqui para fazer, para a gente retomar e vê-los, porque eu não estou vendo, eu só me vejo, não vejo ninguém, né? Não sei se a gente pode pôr a tela aqui para dar para... Você pode interferir aqui, doutora Andréa? Andressa que controla aqui e que consegue. Você consegue, Andressa, visualizar a gradezinha? Bom, eu vendo já alguém, não me vendo sozinha, para mim já é o bastante, né? Teria que colocar. Gravei uma cortada que eu não consegui te ouvir. Quando a gente coloca na galeria, agora eu coloquei, Ana.
E aí aparecem as pessoas que estão aqui na sala, mas está todo mundo com a tela fechada. Ah, tá, ok. Bom, então, assim, quando eu fiz aquela proposta, né, da gente fazer uma viagem no tempo e pensar uma memória de infância, né, eu queria dizer assim, que sobre a riqueza dessas nossas memórias, e a oportunidade que a gente tem de usá-las como um repertório lúdico com as crianças, né? Eu não sei o que cada um lembrou, né? Mas assim, eu queria dizer que esse é um repertório lúdico vivido por cada um de nós, validado, né? Nele há uma riqueza de emocional, de afetiva, né? E há muitos pais que dizem que não sabem como brincar com as crianças. Então eu dou essa dica, né? Da gente usar, em primeiríssimo lugar, nosso próprio repertório, de brincadeiras das quais a gente brincava quando nós éramos crianças, né? Que isso é importante também, tem um valor cultural de transmissão da nossa cultura, né? Entre gerações. E então fica esse convite, né? Para a gente ter nessas nossas memórias de brincadeiras de infância esse repertório lúdico para oferecer, né? Com as crianças, para brincar com as crianças, tá? É Paulo, isso. na minha infância havia muitas cantigas de roda, né? Então é uma coisa interessante que os pais tragam, né? E a gente sente isso como pediatra, essa necessidade que os pais têm, né, Mila? Às vezes está lá, né, no meu consultório recém-nascido, viu? Ana Lúcia, 15 dias de vida, que brinquedo que eu compro para ele brincar? Então a gente explicar para esses pais, né, que o primeiro brinquedo, como você mostrou aí lindamente na aula, é o corpo, né, dele, é o corpo da mãe, é esse contato, é esse desenvolvimento de afetos agora do lado de fora, né, da barriga que a gente vai estimular nessa brincadeira. E à medida que eles vão crescendo, as habilidades motoras vão aumentando e a gente vai trabalhando com isso, né? Mas esse direito de brincar, realmente, eu achei, Zaconeta colocou aí, que foi perfeito quando você colocou assim os ladrões da brincadeira, né? Aquele slide é fantástico, porque é isso que a gente tem sentido, né? Crianças que chegam no consultório com 4 anos e 6 meses e a mãe fala, ela já está lendo. Eu falo, é impossível, ela não está lendo. E aí a criança pega aqui no prontuário e faz lá, I, da, D. Eu falo, a criança já está. Então, isso tira o tempo das nossas crianças de brincar, que é tão importante, né? Sim, exatamente, né? Então, assim, hoje o que muitos educadores relatam, né, é das crianças em sala de aula, a inabilidade desse corporal, né? Então, crianças que tropeçam nas suas próprias pernas, né? Porque denota, né, que essa fase, né, das brincadeiras que proporciona esse apropriar do próprio corpo, ela foi pulou essa etapa, né? E o quanto ela é importante para o aprendizado da criança, né? Mila, no seu, na sua área, e o que que você acha? Acho importante, né? Primeiro, parabéns pela palestra, né? É muito importante trazer esse tema. Tem sido, e isso é uma angústia, acredito que nós temos um público misturado, né? Mas como pediatras, existe muito essa necessidade da gente plenamente dar respostas, e são respostas que muitas vezes não são dadas por nós, porque a nossa função é uma função de orientação de saúde. Né? E as famílias são células que precisam ser consideradas nas suas existências, no seu código moral, no seu código de funcionamento, de decisões. Então, tem sido muito perguntado para que a gente tenha e sempre oriente sobre qual método escolar que vai ser utilizado, qual brincar que vai ser utilizado. Né? É como se, na verdade, os pais quisessem, é uma coisa muito, muito ansiosa, até neurótica, de como se tivesse que tudo ser muito perfeito, como se existisse um manual de instruções, né? Então, qual o brinquedo que eu vou utilizar? Qual a forma que eu vou fazer? E nós estamos vendo absurdos hoje em dia. Você falou uma coisa interessante, assim, acredito que vai ter academia de criança.
Sinto muito, Ana. Tem. Aqui existem pessoas que cobram preços absurdos para oficinas de psicomotricidade em grandes academias. Como se, na verdade, a gente tivesse que ensinar a criança a brincar. Né? É uma desumanização. Porque a criança ela aprende a brincar com outras crianças. Claro que veio a pandemia, claro que veio uma série de coisas, e claro que nós tivemos adultos também que não tiveram infâncias. Então, me dói muito quando eu vejo dever de casa para criança de 5 anos. E me dói muito ver pais brigando porque a escola não passa dever de casa suficiente para criança de 5 anos. Né? Então, a gente tem alguns quesitos que acontecem. E a gente percebe essa problemática. É importante que os pais entendam que quando a criança brinca, ela está realmente fazendo o exercício do que vai funcionar, liberando neurotransmissores importantíssimos no cérebro, como noradrenalina e afins. Né? E a gente tem quesitos que são muito importantes na nossa participação. Né? Então, eu acho muito importante trazer essas questões. Você mencionou uma coisa interessante, que é a questão dos déficits de brincadeira. Eu vou pedir desculpa aqui por um minuto. Falando, né, eu tenho um bebê aqui de 2 anos e que dormiu e que eu estou ouvindo aqui, acabou de acordar. Então, eu vou pedir um instante, porque está chorando muito, tadinho, e eu acho que vai ter que ser comigo mesmo. Mas eu queria que a gente começasse. Puxa um pouquinho, André, que eu já volto, vou pegar aqui um pititico que está aqui do meu lado. O dia cria, faz parte, né? A gente entende, os pais que estão assistindo também entendem. Então, é isso, né? Falta um pouco a gente construir esse equilíbrio junto com as nossas crianças. É uma coisa que você colocou da nossa sociedade competitiva, nossa sociedade corrida, né? Que faz com que a gente acabe impondo esse ritmo também. E aqui eu faço meu depoimento pessoal, meus filhos hoje estudam na escola integral. O primeiro ano deles eu sofri muito, porque eu falava, é um absurdo deixar essas crianças, né? E quando eu chegava para buscar, eles não queriam ir embora. Então, eu percebi que a escola tinha muitas brincadeiras lúdicas e era esse momento. Então, eles estavam felizes lá, eles queriam brincar. Então, isso foi, aos pouquinhos, tranquilizando o meu coração nesse sentido. Então, não tem escola perfeita, né? Não tem uma linha. Eu tenho uma tia que tem uma escola Waldorf lá em Aracaju. Meus filhos, aqui a gente vê muitos pais na escola Montessoriana. A gente tem outras escolas que usam o método construtivismo. Então, cada família vai achar o seu caminho nessa educação. Só nos cabe orientar, né? E ter um pouquinho de cuidado com algumas demandas que às vezes vêm, né? De uma cobrança de uma criança de 5 anos que ainda não sabe ler. Né? Eu falo, ou a gente vai ter que rever os marcos de desenvolvimento, porque as crianças, né, o processo de alfabetização era para colocar com a pré-alfabetização, já está começando com 5 anos, os meninos já estão lendo. Então, isso parte das escolas, mas parte muito dos pais também, essa demanda. Mas no momento que a gente resgata essa importância do brincar, né, dito pelo pediatra. Então, da mesma forma, a Sociedade Brasileira de Pediatria teve uma campanha de receite um livro, prescreva um livro. Hoje a gente está prescrevendo a brincadeira para as nossas crianças, porque o estudo da neurociência vem mostrando para a gente uma coisa que a ciência social, os educadores já sabiam há muito tempo, né? Agora vem aqui esse lado da neurociência mostrando essas conexões, como elas são importantes, né? A geração que não sabe amarrar o sapato é porque tem tempo no velcro. Para que eu vou ver meu filho se frustrar para amarrar um cadarço? Demora para a gente ensinar a fazer a orelhinha do coelho e passar ali. Mas é tão gratificante quando eles aprendem. E parece uma bobagem, mas é uma coordenação motora que vai ser importante para aquela criança lá na frente. Então, essa frustração desse processo de aprendizagem também é importante. E a gente, como pediatra, educador, né, terapeuta, tem que estar do lado dos pais com essas orientações. Continue, Mila, seu raciocínio aí. Não, a cabeça da gente vai enchendo, né, de informações. E uma das coisas interessantes é, por exemplo, eu vejo muita ansiedade com os brinquedos pedagógicos, né? Os pais, outro dia, com a criança de 3 anos, olha um hexágono, olha um pentágono, e eu assim, não, né? Falam 3 línguas, né? Que é uma questão muito de ensinar as cores, já ensinando 3 cores. Então, tem 2 dúvidas que chegam muito ao consultório, que a gente queria ouvir a sua opinião, né? Uma é o excesso de brinquedos,
que a gente tem orientado, né, uma questão de controle ou de reciclagem, na verdade, porque a gente tem um momento de brincar, e a outra é a questão dos brinquedos adequados, porque parece que todos têm que ter algum objetivo pedagógico, né? Como é que você orienta? Como é que você poderia dividir isso com nós pediatras e com os pais também aqui presentes? Então, o brinquedo, esse excesso de brinquedos, ele confunde, ele inibe, ele estressa a criança, né? As crianças, o importante é a criança ela ser protagonista nesse brincar, né? Então, o que é mais importante é a criança, o brinquedo. Ele é apenas um objeto. Se ele não tiver a atuação, a participação da criança, o seu exercício imaginativo, a sua criatividade, o espaço para isso, a gente empobrece a qualidade desse brincar. Então, eu digo assim: o brinquedo. Por isso que eu falo dos elementos não estruturados, porque a imaginação. Ela vai encontrar nesses elementos não estruturados a incompletude a imaginação vai encontrar o espaço para ser o complemento, para fazer os seus próprios brinquedos e brincadeiras. Quando a gente coloca muitos brinquedos prontos, sejam eles educativos ou não educativos, né? A gente está sim inibindo o exercício da criatividade da criança, né? A gente está empobrecendo essa imaginação, o uso da imaginação da criança, né? Então, numa brincadeira, tem uma autora, a doutora Susan Lin, ela diz que uma brincadeira é 90% a criança e 10% o brinquedo. Não é sensacional isso? Então, vamos colocar o brinquedo no seu devido lugar, 10%. Hã? Perfeito. E a outra coisa que a gente olha muito são os pais, né? Parece, eu não lembro se são fábulas infantis, agora que a gente lê, você me falou do poema, mas assim, a criança não esquece de brincar, quem esquece de brincar é o adulto. Então, às Sim. vezes, a gente vê os pais com brincadeiras muito direcionadas. Então, a criança vai brincando, ele não tá errado, não faz assim, não é certo. Então, às vezes, a gente fala, eu acho que são os pais que têm que aprender ou reviver o que quero brincar, né? Por isso que eu acho importante, né, esse convite que a gente faz desse resgate das lembranças de infância, né? Porque ao resgatar nessa memória ficam essas brincadeiras que realmente fizeram sentido, né? Onde essa criança, né? Interior, onde ela foi ativa, onde ela foi protagonista, onde ela foi atuante, né? É essa memória que surge, né? Então vamos fazer dela o nosso repertório. Então acho importante, no, na sua posição, né, atendendo nos consultórios, poder oferecer para esses pais essa dica, né? Olha, sabe, e as brincadeiras, né? Sabe com o que você brincava? Brinque com isso com a sua criança, né? Sim, e tem muitos pontos interessantes. E com relação aos pais, quando perguntam sobre os tempos em escolas, como é que você, como na sua área, o que é considerado, independente do método, uma escola adequada no brincar para o que a gente tem de uma criança, por exemplo, de até 6 anos de idade, né? Que são essa parte pré-escolar, que a gente tem muitos pais muito ansiosos com isso. Então, o que eu falei sobre a questão do o que a criança precisa para brincar, né? Então, a escola também vai ter que oferecer isso para a criança, né? Que é o tempo. A criança vai ter que ter esse tempo para brincar. E o professor Carlos Neto, nesse livro que eu recomendei, que é Libertem as Crianças, ele fala muito isso sobre a redução a duração dos recreios, do intervalo, que está cada dia menor, né? Por quê? Porque é a desvalorização, o não reconhecimento do valor desse tempo.
como um tempo também de desenvolvimento, como um tempo também de aprendizagem da criança. Então, no âmbito escolar, o olhar também é o mesmo, para garantir à criança o tempo para o brincar, né? Um espaço ao ar livre. E hoje, com essa situação pandêmica que nós vivemos, as escolas estão sendo chamadas a rever os seus espaços, a proporcionar, a ter espaços ao ar livre para as crianças, porque muitas escolas não têm, né? Porque isso não tinha importância. Agora, com essa situação pandêmica, a gente está vendo que tem sim importância os espaços ao ar livre. Então, é a garantia de tempo, do espaço, de materiais, dessa qualidade de materiais que eu falei, né? Dos elementos não estruturados, de elementos da natureza, dos elementos de objetos do cotidiano, de objetos domésticos, ter isso disponível para o brincar das crianças, né? E a liberdade, né? Mesmo nesse espaço escolar, os educadores terem a consciência de que as crianças precisam desse brincar livre, desse brincar que não vai ser direcionado, proposto pelo adulto, né? Mas vai ser um brincar espontâneo da criança. Ela vai ter que ter um tempo para brincar do que ela quer brincar. Né? Um brincar, algo que eu falei, automotivado e autodirigido. Né? Essa é a qualidade do brincar que a escola também tem que repensar, que a escola também precisa oferecer para a criança. Né? Joia. Tem uma pessoa, Marilice, quer participar? Obrigada, Marilice. Pode falar. Oi. Então, olha só. Quando a gente fala sobre a importância do brincar e a importância do brincar em casa, na escola, né? A gente precisa... Existem os dois lados, né? O lado do professor e o lado da família. Os pais estão conscientizados de que existe essa importância do brincar, então o pai pode pedir para a escola, né, no caso, para que aumente o tempo da brincadeira, alguma coisa nesse sentido, né? Não, meu filho tem que brincar mais, o meu filho é importante a brincadeira para ele. Então, essa conscientização dos pais é muito importante, né? E, por outro lado, os professores também precisam estar conscientizados, né, dessa importância. Recentemente aconteceu um fato que estava na direção de uma escola, né, de educação infantil. E aí eu cheguei, né, na sala, tal, a professora estava apresentando as letras do alfabeto para criança de 3 anos. Gente, uma criança de 3 anos, as letras do alfabeto, nada a ver, né? E, escuta, você não vai para o parque, não sei o quê e tal? Quais os seus horários de parque e tudo? E aí, eu não estou vendo você levar essas crianças para o parque e tal? Ah, não dá tempo. Senão eu não tenho como passar o conteúdo, o lado pedagógico. Gente, o lado pedagógico para uma criança de 3 anos não existe, né? Ela precisa mesmo ir brincar. Então, o que que acontece? O que a Ana falou, né? Que está sendo roubado esse tempo da criança, que não volta de outra forma. Se ela não tiver aquele espaço para brincar naquela idade, naquele momento, ela não vai ter outro. Então, a gente precisa aproveitar isso. E o que que é bom? É bom esse momento para quê? Para que pais e professores, educadores, venham para entender realmente a importância da brincadeira, né? E quando chega uma mãe no consultório, né? Olha só que legal isso.
vocês aí falando também dessa importância, né? É muito bom. Eu achei, assim, fantástico essa iniciativa de vocês, né? Me trazer a Ana para esse momento aqui, né? Depois eu quero fazer um convite para vocês, não agora. Tem um colega que colocou aqui, eu não sei se é pai, se é professor, mas ele coloca: é importante a divulgação dessa palestra nas creches públicas, porque os funcionários não têm capacitação sobre esse tema no lidar com as crianças. Então, é uma luta que a gente vai aos pouquinhos, né, conscientizando as pessoas com ações como essa, né, com o nosso trabalho de formiguinha no consultório, falando para os pais que brincar é muito importante, que eles são eles os principais competidores com esses ladrões da infância, né? Então, a gente tem que entrar na brincadeira com eles nesse momento. Eu vejo com meus filhos, são 10 e 8 anos, às vezes ninguém quer brincar aqui com o jogo, na hora que eu pego, quem quer brincar? E os dois começam a brigar, porque querem brincar. Ninguém queria brincar. Então, é esse estímulo. À medida que eles vão crescendo, né, vão entrando aí na adolescência, a gente vai puxando para a questão da atividade física, do esporte ao ar livre, né? Respirar e sentir essa natureza que realmente traz renovação de força e de energia, não só para eles, mas para os pais, que estão muito estressados. A gente está aí um ano e mais, quase 2 anos de pandemia, né? O ano já está acabando. E a gente precisa estar junto, sem julgamento, né? Porque às vezes a gente escuta os pais: eu não tenho condições de, não tenho tempo, não tenho condições. Mas a gente vai junto com eles achar esse tempo, achar essa condição, né? De proporcionar essas brincadeiras, mesmo nas creches públicas, né? Mesmo nas situações mais difíceis, se a gente está junto, a gente consegue achar um caminho, né? De uma possibilidade. A gente já está aqui 9h10, a Carol está colocando aqui: é preciso trabalhar a mentalidade dos pais, eles refletem a própria ansiedade que vivem no mercado de trabalho, na cobrança de conteúdos para as escolas. É isso mesmo. Então, por um lado, Carol, né, Ana, não sei se você vivencia isso, a gente tem os pais que acham que ensinar a estudar é função da escola, né? Então, não conseguem se organizar para a hora que os filhos vão crescendo e têm as tarefas de casa, sentar e fazer, querem que a criança faça tudo na escola ou faça criar o hábito de estudo, né? E, por outro lado, a gente tem os que querem mais tarefa. Então, a gente tem que ir construindo o equilíbrio junto com esses pais para que essas crianças sejam seres, né, mais equilibrados, mais saudáveis. Uma geração melhor do que a outra, né? Sim, com certeza. Eu tenho um artigo lá no Educando Tudo Muda, que é um dos artigos mais acessados, que é: por que não alfabetizei meu filho antes dos 7 anos? Tá? Então, assim, eu sou de uma geração que fui alfabetizada a partir dos 7. Tá? Então, quando eu me tornei mãe, quando meu filho entrou, né, na fase que eu tive que escolher uma escola, eu optei, sim, pela pedagogia Waldorf, né? Porque eu me encontrei, né, nos valores da escola e daquela pedagogia, me identifiquei com os valores que eu já carregava, né? E que eu queria cultivar com os meus filhos dentro desse núcleo familiar, né? E, portanto, eu consegui, né, repetir o que aconteceu comigo de ser alfabetizado a partir dos 7 anos. E hoje, e por que esse artigo se tornou o mais acessado? Porque, assim, e um dos mais comentados, que gerou mais comentário, porque o número de pessoas que acha isso um absurdo, perda de tempo. Imagina, a criança está perdendo tempo. Então, é uma inversão. A gente vive hoje na nossa sociedade uma inversão de valores, né? Então, a gente realmente precisa, enquanto profissionais, né, da área de saúde, da educação, mostrar a importância do brincar,
a importância do brincar para o desenvolvimento da criança em todos esses âmbitos que eu falei, né? O desenvolvimento integral da criança. O brincar é a linguagem, o brincar é a expressão da criança, o brincar constitui a criança e potencializa todo esse desenvolvimento. E eu falo, e é tão óbvio para mim isso, mas eu sei que não é para muita gente. Então, a gente precisa realmente educar, né, esses pais, essas famílias, e tentar mostrar o quão fundamental é esse brincar para a vida das crianças. Quanta etapa a gente está queimando na vida, né, nessa infância, avançando nesse processo de letramento, né, antecipando esse processo de letramento. Nós vivemos uma sociedade de aceleração de vários processos, né, não só do letramento. Tudo está chegando mais cedo. Né? Mas, o contrassenso é que ainda temos filhos aos 30, aos 35 anos, dentro de casa, dependendo de pai e de mãe. Então, existe um contrassenso muito grande, e a gente precisa descobrir aonde estão essas deficiências, e uma delas é na compreensão da importância do brincar, o quanto brincar é estruturante para a infância. Não é só gastar energia, né? Brincar não é só gastar energia. Eu acho que se a gente entender isso, as nossas crianças vão ter uma infância mais saudável, né? Não é só cansar aquela criança para ela dormir logo. É essa série de competências que a Ana tão brilhantemente colocou aqui para a gente. Eu gostaria mais uma vez, em nome da Sociedade de Pediatria do Distrito Federal, agradecer a Ana Lúcia sua aula e a possibilidade desse diálogo, né, com professores, com educadores, com terapeutas e com outros profissionais que cuidam de criança no dia a dia também. A Marilice quer tá com a mão levantada, vamos ver o que... A Marilice quer falar muito hoje, né, Ana? Viu? Mas então, Andréa e a Maria do Carmo, não. Ai, não tá dando para ver o nome dela que está aparecendo agora, saiu a imagem dela. Mas então, olha só, antes de falar o que eu queria, o brincar é a coisa mais séria da criança, né? É a atividade mais séria da criança. Então, a gente precisa realmente levar a sério tudo isso, né? Parabéns, Ana, foi lindo, viu? E eu queria fazer um convite para vocês todos que estão aqui. Na quarta-feira, nós vamos falar sobre infâncias, brincadeiras e as cidades. E, então, estamos convidando, eu não sei se a Ana ia falar, né? Mas eu estou falando, então, para que vocês possam participar, vai ser muito interessante, é como uma continuidade de toda essa conversa aqui. A Ana e a Dani são as minhas convidadas, e a gente vai falar sobre as infâncias, brincadeiras e as cidades, tá? No Instagram da Ana, ela tá também, né? Aí vocês já sabem o Instagram dela, tá bom? Obrigada, um abraço. É isso, Marilice. No Educando, oi? Tudo, no Educando Tudo Muda, arroba isso, Educando. Vai, pelo Instagram do Educando Tudo Muda. Interessante, é um perfil, a gente tem muita coisa que a gente precisa filtrar no Instagram, e eu falo isso muito com os pais, né? Porque aparece alguma coisa e aí chega lá no consultório, viu, Ana? Não, porque falaram que isso não pode, que isso faz mal, que isso faz bem. Eu falei, onde você... Aí quando três mães falam a mesma coisa, eu falo, você viu isso aonde mesmo? Foi no Instagram? É por isso que a gente tem que estar antenado, né? Mas tem muita coisa boa. E o Educando Tudo Muda vale a pena, porque trabalha com essa questão da brincadeira, da infância, né? E tem dicas muito interessantes. Então, eu vou até colocar aqui no chat, né? E depois a gente acompanha. Ana, suas palavras para finalizar, para a gente liberar para você descansar um pouquinho, né?
Então, eu queria reforçar nessa questão da importância de nós, né, adultos, também refletirmos esse mundo de mais leveza, alegria e ludicidade para as crianças, né? Porque, como eu falei, as crianças, nessa primeira infância, a imitação é uma coisa muito forte, né? E então, o que nós refletimos, a nossa maneira de viver, as crianças absorvem. Então, se nós também nos tornarmos seres mais lúdicos, as crianças também vão absorver isso, né? Então, é um convite para um viver mais lúdico, que é sinônimo de uma atitude mais positiva diante da vida, né? De mais felicidade, de mais produtividade também, né? E fica o meu convite para vocês acessarem lá o educandotudomuda.com.br, que eu lá tenho muitos artigos que falam sobre essa importância da infância, que reconhecem e valorizam a primeira infância como esse tempo, essa etapa estruturante de vida, né? E também me acompanhar pelas redes sociais, como você falou, lá no meu perfil, que é @educandotudomuda, né? Onde eu estou diariamente gerando conteúdo para sensibilizar sobre todos esses temas, para inspirar, provocar, né, mudanças, porque nós somos, né, como Gandhi, e Gandhi foi aniversário de Gandhi recentemente, né, nós somos a mudança que queremos ver no mundo, né? Então começa dentro da gente, né, essas mudanças. Então, aos pais aqui, às famílias, fica esse convite para acessar esse seu repertório lúdico de infância e utilizar com as crianças, né? De aproveitar as atividades diárias da casa e convidar a criança de forma lúdica para ser participante dessas atividades, né? Seja ao arrumar uma cama, seja ao regar uma planta, ao preparar uma refeição, não perder essas oportunidades, né, de ter a criança perto e de fazer tudo de forma lúdica com elas. Não tem tempo, mas esse pouco tempo que a gente tem, né, junto com a criança em casa, ser um tempo de qualidade, né? É isso. Vale a pena investir na infância. Todos nós que estamos aqui acreditamos nisso, né, Ana? Muito obrigada mais uma vez. Boa noite a todos, bom descanso, uma boa semana. E a gente vai se vendo aí nas programações da Sociedade de Pediatria. Fiquem de olho, né? Vai ter muita coisa legal nesse mês da criança. Beijo enorme. Boa noite, obrigada. Tchau, tchau. Tchau.